Dizem que em tempo de quaresma, os malassombros andam soltos pelo mundo. E ai daquele que ousar desafiar os preceitos desse período. Os resultados que se sabem são assustadores. Quaresma maldita. O lobisomem de Traíras. Lá em Traíras, no Rio Grande do Norte, há um certo tempo passado, vivia Simão, que resolveu não obedecer os conselhos de sua mãe sobre a quaresma. Era quase meia-noite quando Simão voltava bebo pela estradinha no rumo de sua casa. Não se arrependia de ter ido àquele baile de despedida de carnaval no centro da cidade. Tinha dançado muito com as moças e bebido à vontade com os amigos. Inclusive, tinha conhecido uma linda moça chamada Odete e até tinham marcado de se verem na praça da cidade no dia seguinte. Mesmo estando feliz com isso, lembrava que tinha prometido à mãe que chegaria cedo. Dona Cátia tinha pedido ao filho que chegasse cedo, pois era tempo de quaresma, e nessa época é que as coisas ruins costumava acontecer no mundo. Também pediu que não exagerasse na bebida ou comesse carne. Simão tinha descumprido todos esses pedidos da mãe e voltava cai não cai pela estradinha. Mas não sentia remorsos. Muito pelo contrário, estava se sentindo muito bem. O pai de Simão tinha morrido quando ele tinha apenas 7 anos. Desde então, Simão trabalhava para sustentar a casa. Trabalhava numa fábrica de tecidos perto do centro da cidade. Pegava das 6 da manhã até as 5 da tarde. Chegava em casa do trabalho todo acabado e só fazia comer e dormir para acordar cedo. Por isso, achava que aquelas farras eram bem merecidas a ele. Além do mais, não acreditava naquelas histórias de quaresma que sua mãe contava. Simão se assustou. Um animal que parecia um cachorro estava parado bem na beira da estrada, devorando alguma coisa. Simão sabia que aquilo não era cachorro nenhum. O coração dele batia tão rápido que só faltava quebrar a caixa dos peitos. A criatura, ao ver Simão, parou de comer e ficou parada olhando para ele. Da boca daquele ser escorria uma baba nojenta. As pernas daquela criatura eram pernas de gente. Simão percebeu logo que aquele bicho estranho era na verdade um lobisomem. Se arrepiou todinho e mesmo bebo ficou paralisado só com o olhar daquela criatura. Sabia que não tinha para onde correr. Era mato de um lado e mato do outro. E se voltasse, aquele lobisomem com certeza ia atrás dele e logo o alcançaria. A casa mais perto era a sua. E ainda faltava um bocado para chegar lá. O lobisomem de repente soltou aquilo que comia sem tirar os olhos de Simão. Começou a se mexer bem devagar. Simão rezava todas as rezas que sua mãe tinha lhe ensinado. Foi então que lembrou que aquela era a época de quaresma. Às vezes nas folgas de sábado, Simão ia ao centro da cidade para se divertir com os amigos da fábrica. E muitas vezes voltava tarde por aquele mesmo caminho. E nunca que tinha encontrado nada de anormal ali. Aquele lobisomem era assim coisa da quaresma. A criatura continuava a se mover bem devagarinho. Simão já sentia o cheiro podre do lobisomem. Não havia mais o que ele fazer. Mal conseguia ficar de pé, que dirá sair correndo, fugindo de uma besta fera daquelas. Ele tinha certeza que o ataque do lobisomem era só uma questão de tempo. As centenas de histórias e causos que tinha ouvido a vida toda contavam que a ferocidade daquele demônio era terrível. As vítimas quase nunca saíam com vida. E de repente, uma pergunta veio à sua mente. Quem ia cuidar da sua mãe? Os irmãos tinham todos se mudado para Natal e tinha lhe restado a nobre tarefa de cuidar daquela que tinha lhe posto no mundo. Não podia morrer ali, pensava ele. O lobisomem
não tirava os olhos um segundo sequer de Simão. Os olhos da criatura só faltavam faiscar de tanto ódio e raiva que tinham. Simão sentia as forças indo-se embora. Todo o álcool que tinha bebido começava a cobrar o seu preço no corpo. Ia desmaiar ali mesmo. O lobisomem de repente deu um salto enorme. Simão fechou os olhos e esperou aquele demônio lhe morder ou o derrubar no chão. E ao abrir os olhos, não viu aquela besta fera à sua frente, mas pôde ouvir o som dele se mexendo dentro da mata. O lobisomem, na verdade, tinha saltado para o lado da mata e se escondido na escuridão dos matos. E onde aquela besta terrível estava, só tinha ficado o que ele estava devorando há pouco tempo. Simão ficou parado no mesmo lugar, tremendo muito. Uma tontura começava a querer lhe derrubar. Foi então que ele firmou os pés no chão, na tentativa de ganhar mais apoio. Podia ouvir o som do lobisomem se mexendo dentro da escuridão e pisando nos matos. Não sabia o que fazer. Muito tinha ouvido que lobisomem era malassombro traiçoeiro. E aquele ali estava com certeza bolando algum plano maligno para lhe tirar a vida. Assim pensava Simão. E agora, meu Deus? Se perguntava Simão, ouvindo a criatura dentro da mata se mexendo. Imaginava que o lobisomem não tinha percebido que ele estava bebo, ou pensasse que talvez tivesse armado. A lua cheia iluminava a estradinha, mas a luz dela não chegava na mata, onde o lobisomem continuava escondido à espreita. Simão deu um passo à frente sem nem pensar. Foi andando bem devagar, passo a passo. Na mata, viu aquelas luzinhas vermelhas que pareciam duas brasas de fogo. O lobisomem acompanhava cada passo de Simão de dentro da mata. E enquanto Simão andava para frente, no mesmo passo, aquela criatura ia na direção oposta. Que besteira que eu fui fazer! Devia ter ouvido minha mãe, pensava ele andando lentamente. Era acostumado a andar de madrugada e até mesmo já tinha caçado naquelas matas. Mas nunca que pensou em encontrar um lobisomem por ali. Embora não acreditasse nas consequências da quaresma, lá no fundo, sempre soube que lobisomens existiam. Logo, ele viu um pedaço de bicho morto. Era aquilo que o lobisomem comia quando ele apareceu. Pelo cheiro de carniça que subia, era algum animal morto que já fazia algum tempo. Talvez um cachorro ou um bode. Ao passar pelo animal morto, Simão apressou o passo, pensando em deixar o lobisomem livre para voltar a comer a carniça. Então, ele seguiu, sem olhar para trás. O lobisomem estava bem atrás dele, rosnando, cheio de ódio. Simão se virou e viu aquele ser demoníaco que tinha quase 2 metros de altura. Não tinha para onde correr. Bastava apenas aquela fera esticar as mãos e faria Simão em pedaços. O cheiro podre de carniça empesteava todo o ar. Simão sentiu a tontura voltar e uma vontade de vomitar. Não tinha jeito. Se caísse no chão, ia morrer ali mesmo. Deu um passo para trás e o lobisomem rosnou com mais raiva ainda. Continuava a rezar todas as rezas que tinha aprendido. E de repente, o lobisomem começou a recuar em direção ao animal morto que comia antes. Simão, mesmo bambeando das pernas, correu. Na última olhada que deu para trás, viu o lobisomem devorando aquele resto de animal podre. Como por um milagre, Simão conseguiu correr bem. Mas quando já estava perto da entrada do terreiro, a tontura veio de novo e ele caiu dentro de uma moita de mato. Com o coração pulando, Simão tentou se levantar, mas não conseguiu. Arriou de novo na mata. Só lhe restava rezar para que o lobisomem não o visse dentro do mato. Aquele uivo gelou a espinha de Simão. Tentou ficar acordado, mas foi sentindo o corpo amolecer e desmaiou. Algumas horas depois, Simão acordou e quando fez menção de se levantar, viu um lobisomem nos fundos de sua casa. O lobisomem estava olhando agora pelas frestas de sua casa.
Minha mãe, pensava ele, tenho que salvá-la. Simão tentava a todo custo se levantar, mas mal conseguia erguer a cabeça para ver melhor a criatura. Esse miserável me seguiu até aqui, pensou ele. Aquele ser parecia querer entrar. Foi quando, de repente, ele viu aquele lobisomem se virar em sua mãe. Simão não conseguia entender aquilo. Não era possível. Depois de vestir as roupas, Dona Cátia entrou na casa. Simão entendeu que aquele era o motivo do lobisomem não ter atacado na estradinha. Sua mãe era o próprio lobisomem. Por isso ela pedia para eu não incomodar no quarto quando eu saía para o trabalho, pensou Simão. E já sem forças, desmaiou. Quando acordou, estava deitado na própria cama com a mãe ao lado. Simão, meu filho, preciso lhe contar uma história de muito tempo atrás, disse Dona Cátia, que revelaria ao filho a maldição diabólica recebida só por ter nascido a sétima filha depois de 6 filhos homens.